What was doing? Yes, you would. Ah, bad. Yeah, but send it. What you know? Whoa, whoa, come on, jump. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Whoa, whoa, whoa. Yes, it's bad. Whatever. Só passa isso. Não, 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 não. Vai, vai, vai. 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 Passa ali. Deixa eu sair então. Vai, Simão, vai, Simão. Vai, Simão. Vamos a marca, não é? Chuta, chuta. Mau passo. Epa! Boa, vem jogar. Eu gosto, né? Vai, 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 vai